E tá feito, meu. Esta malta é muito burra, meu. Isto é. Que é isto? Aí, puto, vou meter. Mãe, agora eu estou falando. Agora estou a fazer uma live. O microfone está ligado. Todos bem-vindos a lá. Isto aqui. Porra, meu. Então, bem, vou ter que ver um vídeo para ver sobre esta porra. Thank you.
se encontra. Aqui é preciso um pé de cabra, né? Aqui deve ser preciso um pé de cabra. Não sei se é de noite, que horas são 23. Não passa disto. É só um parafuso. Deve ser um tutorial. Pessoal, quem está a ver lá é primeiro. Ainda é preciso de mais cenas. Se tens um pé de cabra, porque é que não podes arrombar a porra da porta?
aqui ver se consigo. Não consigo passar esta parte, então. Yeah.